Velho, eu percebi duas coisas que tem no PC. Eu tô passando ele pela atualização, já que ele demora pra implementar algumas mecânicas que tem lá aqui. Uma é, tu mira no local e tem, tu marca, mas tu não marca do estilo que tinha atualmente, que é tu segurando o botão e aparece a rodelazinha, ah, vamos dizer, a luzinha amarela, vermelha, depende da tua cor, né? É estilo ponto mesmo. Tu não abre o mapa, tu mirou, marcou. Sei como é que tu faz isso. Só marca com esse pontozinho aí que tu fez agora, faz cozinha. E um outro que é um item que eu acho que ninguém utiliza, mas vai que fica bom aqui no console. No PC ninguém usa. Que tu lembra do menu de armas do GTA, né? É o mesmo menu, só que pra coisa pra relar. Ah, entendi. Medkit. Pode ser um bagulho bom aqui pro console. Dependendo como eles vão fazer, né? Adaptando pros botões. E o outro, não sei se é exatamente como eu expliquei. E não sei como é que eles fazem, então. Falando PC. Certo. Não entendo porque demora pra implementar essas coisas, sendo que eu falei agora o negócio de a rodela de armazinha, que é pra sei lá, eu falo. Ele tem no PC desde o do Vicente, se eu não me engano, eu acho que é desde o Vicente. É, Mas saiu o assim, Vicente você pouco tempo depois. fez a indagação e no meio você já deu praticamente a resposta, porque provavelmente eles tiveram dificuldade de programar isso no rebootão do controle. Porque tem muita coisa que é difícil de você fazer no botão do controle aqui, que no PC é super simples. E eles não estão com o tempo, já tinha ideia de Exato. lançar cosplay, então a gente tava focado em outras coisas, mas Aqui no fora tá. botão tem 50 teclas lá, você bota a função de você quiser. Agora aqui no console é muito limitado, assim. Então ficar inventando essas árvores de coisa é foda. Algo se andando é algo fácil, é só uma mecânica que É, você utiliza exato. normalmente e o personagem só faz a ação. É algo que tá sendo implementado só. E aquela setinha para baixo ali, você selecionar apertando setinha e depois segurar para ir lá, não é das piores. Eu só acho que eles podiam colocar tipo a quantidade, tipo, apertei para baixo, aparece o kit, e do lado quantos kits eu tenho. Porque eu geralmente já abro o start para ir lá, porque aí eu já vou controlando o que eu tenho ali de Então, coisa. essa rodelazinha, ela é exatamente isso. Você pode ver a quantidade lá sem abrir o menu, você pode se relar sem abrir o menu. Imaginei, entendeu? Então, pro console, eles podiam somente colocar a quantidade do lado ali, já facilitaria muito. Você bateu a seta ali, kit, tá, tenho 3. Bateu de novo, bandagem, tenho 15. Bateu de novo, seringa 1. Bateu de novo, bebida 3, entendeu? Que aí eu já sabia quantas eu tenho. Consigo fazer a gestão ali do que eu quero usar, se eu posso ficar full birico, se eu não posso. Sem ficar tendo que Não vou apertar o gastar à start. toa. Pois é. Gastando feito um trouxa. É, eu torço pra eles implementarem isso. Essa rodelazinha. Mas pra depois. Eu quero entender primeiro esse. Daí que eu citei o bagulho de marcar. Que eu não sei como ele funciona no PC. Tava vendo os vídeos atuais do Tech. E ele ficou bolado com o jogo. Só. Tava falando que ele ia sair do jogo. O jogo não saiu não, só ficou puto pra caralho mesmo. Tá jogando lá no campeonato. Mas a questão é, ele tava jogando jogo lá na história normal, Fofan. E ele marcou, eu vi direto a partida, ele marcando, avisando, dando a call pros parceiros. Mas ele tava dando a call sem abrir o mapa. E sem. Realmente, ele sem marcar, só apertava Eu não sei analógico. por que que eles tiraram esse spot da bússola, mano. Era tão simples. De Entendeu? tão Você. bom. Exato, mirava, mirou. Tá, o carinha tá ali, tá coordenado. Eu vou só aperto analógico. Pronto, acendi o spotzinho. Acabou. Mistério zero. Estendido, não. Entendeu? Aí foram tirar a porra da mecânica. Sem a menor necessidade, cara. Essa nova que botaram pro console fica mu muito ruim. Pô, você no meio da trocação tem que segurar, abrir uma roda, aí apontar pra onde tá o cara, aí jogar pra cima pra poder clicar, inimigo avistado, pelo amor de Deus, né? Porra.
Até pro cara. Até vai fazer a marcação, o cara já deu 3 dias CLR na boca e tu já tava Ah, pois taxado. é, não acaba não sendo usado, porque quem no meio da trocação viu o cara Levantaria de 4 susto vai e fazer uma puxa 3 porra no dessa. caso a ver. É, não vai, só vai passar aquela lá, ó. Tal aqui, Tá. ative essa posição, localização tal e pá, e se É, você não achar, desculpa. quando você tá em call, nada muda, jogo, vida que segue. Mas a intenção deles inserirem esses ping não é pra quem tá em call, é pra jogar com os Pra quem famosos tá teammaker, como aleatório. diz o Frost, entendeu? Então é pra você conseguir se comunicar com essa roda de ping. Ô velho, tem uma bolinha 4x3 aqui na casa. Tá feito, ó. A Entra. mochila 3 eu quero e eu tô de biril. As 762 me perseguem, continuam me perseguindo, nada mudou. Meu pau de asa. Tem 1.004 aqui na casa, vê, se eu não me engano também. Tem vindo aqui pra trás? Tem Estamos. porque. Tem uma moto de lugar lá atrás. Pega lá porque eu tenho que mijar. Ah, já. Eu pego aqui, eu vou mijar. Nem mira eu tenho ainda, velho. Deixa eu luxar mais uma casa ou outra aqui. Tá Tá fudido tendo. então. Eu tô sem colete 2, mano. Vou Pelo começar a menos uma mirar de mira vocês. básica. Sério isso? Caralho, joguinho, uma mirinha básica. Pera aí, custou nada. Mira laser aqui, meu parceiro. Legal, o jogo me dá uma carta 9018, mas não me dá uma mira básica. Laser cara 28, boa. Tão com uma porra Pede. dessa, não. Aonde? Jogo na carta 9018? Tem 2 caras na visita aí? Não, isso é uma empunhadora Glaze, assim. Não, tô falando com o doido do meu irmão aqui que me passou na cara errado. Ele falou que Meteu foi a lá mira então. laser, aí eu voltei lá pra ver a mira laser, era uma porra da empunhadura laser. Quer me fuder, só pode. Isso aqui É, posso deixar. Ah, pra ver o que me chama pé. esses caras que jogam Free Fire eu não tanco não. Deixa eu ver se tem uma moto aqui pra ir Nossa, embora. nossa, nossa, nossa. Tem moto aí, Excelente. veículo, vai embora, né? Beleza. Não, nem Caralho, fudendo. velho. Fudido mesmo. Falei pra caramba contigo. Você nem sniper. Esse lado aí. Ó, eu vou deixar aqui na moto e é nóis, hein. Vai na frente, vai na frente e eu vou mijar. Voltei. Beleza. Aí tá indo no drop, é? Não, tô indo drop não. Até porque tá surgindo no avião. Ah, sei lá, porque ele me parece tão maneiro. Velho filho da Jack.
Ô, caralho! Tô tomando as casas, meu caralho. Qual é a tua mira da cara 28? Eu não tenho mira nenhuma, Doug. Nenhuma das minhas armas. É sério isso? Sim, acho que eu tava brincando, porra. Beleza. Ainda falei que eu tava procurando a mira laser, não tá de sacanagem não, não tem mira nenhuma não. Tô era um side nas 2A. Na verdade eu achei uma holográfica na hora de ir embora ali, mas porra, holográfica é foda. Vem, vem. Não gosto de jogar de holográfica. Ai, Deus. Aqui, minha velha chorona. Calma aí, goiá, cola aí. Doug, e se você ia me dar a mira longa, você não vai querer mais me dar. Então vim aqui pegar logo. É meu pau celestial. Tem uma aí na cozinha, uma carna verde pra tu aí. Aí trolled, mano. Aí eu tô trolled. Era uma mira longa que você ia dropar pra mim? Era uma 6x violenta. Tá vendo? Tá vendo? Eu podia ser desonesto, podia falar, me dropa, me dropa. Mas não, aqui tem o quê? Amizade. E silenciador. Tá vendo? Amizade. Aqui, ó. Ei, ei, ó. Ainda tô de lá. Ah, o carregador eu quero. Ai, cara, aí te trollei, né, velho? Vou te falar, hein. Vamos dar um pulo naquelas do outro lado da rua ali, ver se tem uma 3x pelo menos. As caixinhas do capeta, mano. Vamos lá, joguinho, vamos lá, já pode colaborar aí. Não tá difícil ajudar, é? Porra, 3xzinha pelo menos, assim, só pra eu conseguir dar um tirinho em alguém. Caralho, meu bom, não tem nada, tá louco. O melhor que eu arrumei foi a 2x. Vamos voltar pra casinha do outro lado lá, porque a gente tá mais acostumado a jogar do outro lado lá, né? Melhor. Bora. Acabei de sair daqui, já tá sem a porcaria de energização. Ah, estendi de DMR, tu quer? Quero, quero, deixa eu pegar aí. Valeu. Vou dar uma subida naquela Harry ali. Ver se tem alguma coisa. Deus abençoe aquela Harry. Tem uma 8x. Não tem 8 não, tendo a 4x eu já ficava satisfeito. Tem nada, meu bom. O máximo que tem aqui é um carregador rápido. Meu, cara. Meu, caralho. Fala, devia pro teu lado aí, meu pai. Porra, totalmente trollado, velho. A gente vai ser a gente matar alguém mesmo e dropar a mira.
Eu tô numa posição totalmente segura, não se preocupe. Eu tô vendo, tá pronto pra ser abatido. Caralho, isso falta seguro. Vamos lá, Drop. Cai aqui na frente da rua ali, ó, pra eu poder pegar uma mira longa. Vai lá, colabora aí. Audizinha 8x. Vamos, Drop. Vamos, Drop. Caralho, de Drop, filho da gaita também, né? Puta que pariu. Eu pular atrás, lá perto de. Top Power. Tem um. O outro é Chewbacca. Vem me ajudar. Vem me ajudar, vem me ajudar. Eu tô indo já. Fui. Tá na casa, tá na casa, ó. Tá na casa. Pra esquerda. Tá fudido, tá fudido. Mate no cu. Atual guizinha que eu falei. Atual guizinha que eu falei. Meu caralho. Ah, trouxe algo aqui, né? E o que mais, por favor, né? Só foi isso, ué, não, né? Trouxe um capa. Colete, felizmente, não tem. Tá. Caralho. Todo arrebentado. Tu manda morrer da frente, 300. Tô ligado. Tinha mira longa pra tu, não? Não, a mira 6 ele trouxe. Foi bondoso. Tudo bem, tinha. Se não tivesse, eu dropava aqui. Vai colher daquele cara ali, tu matou. Ele tá bom. Ah, não, tá fudido também. É que aquele outro ali também tá zero colete, praticamente. Rombei os dois com a biril. Fudeu. Você arrombado da SLR me ferrou também, mano. Arrombado de SLR, você tão pré de mim, desgraçado de moral, mano. Da casa do cara, enchendo a porra do meu saco. Vou fazer a vida dele inferno agora. Eu preciso ir pra casa, infeliz. Provavelmente. Carne pra Harry, Roger. Sou reto.
Mas o desgraçado imoral da Celeste chegou a detectar onde ele tá? Tava no morro, aqui do. Ah, tô vendo saindo do gás. 295. Meu bom, eu juro que eu. Um, dois, Ah, né? achei, achei, achei. Ah, desceu, fui direito. Tô achando cedo. Indício das casas. Ah, Cara, tem essa dois bala. lá. Sim. Não é o Pela mesmo esquerda cara. da árvore. É, eu tô ligado. O do morro foi pra um lado, mas lá naquelas casas atrás da Harry tem. Da Harry não, da Skip tem dois caras. Tá bem tirado na casa da garagem? Na casa da garagem, atrás da Skip tem dois caras. Tava full mirado na gente. Ih, o cara tava só aberto ali. Ah lá, estão correndo pra esquerda, tá vendo? Harry? Não. Não, não é Harry, é Skip. Okay. Estão correndo pra esquerda. Negativo do morro. Eu acho que eles começaram a tomar bala também de outra pessoa. Pescado do morro, eu acho. Tá fora, basicamente, de rotar logo. É, basicamente é subir, né? Esse meio de árvore aí, não tem muita opção não, meu bom. É subir aí e contar com a sorte. Vamos Vamos lá? subir a pé? Vamos a pé. Então, não pude seria aparelho. Agora também tô pensando em se esconder. O próximo cara que eu mato vai pegar a munição. Vou só dar saída por um tempo, velho. Só um minutinho e depois eu volto. Beleza? Depois do que da partida? Ah, tá. A Harry. Ele tá Harry, eu acho. É, mas não tá atirando em você não, né? Não, tá embaixo da Harry. Ele é silenciado. Eu tô procurando os caras que estavam no gás. Acho que acabaram de morrer, sei lá. Não, dá muito longe, né? Eles não. Também são outros. Aí eu tava bom da Harry, Roger. Ali da direita, embaixo. NW. Deles. Da esquerda, não faço a menor ideia. Ali na frente, ó. 185, um smoke. Ah, eu vi a smoke, mas não vi cara nenhum lá dentro ainda. Aqui na árvore, perto da Harry. Deu no cara. Debaixo da Harry. Aqui é o cara. Aí na árvore. Podia mandar pra gente ir na esquerda. Eu tô subindo ao morro, na real. É, Na frente, não quero vamos enfrentar, não. trabalhar a posição, vamos. Esses caras aí. Os caras aqui da direita agora, que tava na minha esquerda, a W é tenso. Vai enfrentar eles não. Os árvores aqui é uma bosta, mas na moral. Tô vendo o cara na minha esquerda aqui, Dogon, a Du. 335. Eu acho que já me visualizaram. Aonde? 335, perto da Somente. árvore. Ah, tô vendo. Ah, é sério isso, mano. Tem as rochas deles.
estão rotando direito, não sei porquê. Ó, dropou um deles, é a brecha, minha vida tá indo pro caralho aqui. Tentar chegar. Ah, filho da puta, mano! Meu Deus do céu, cara! Que maluco espírito de porco do inferno, cara! Vai relar o parceiro lá, porra! Mais uma granada. Acabar a bala. Eu vi. Aí é trova, acabar a bala é foda. Já não queria saber de aturrilar, deixar de gelar, não, na moral. Eu percebi. Era pra ter passado fogo no parceiro dele ali, mano. Quando você teve chance. É, eu preferi te gelar, né? Dropei o cara, deixar ele. Não. Depois que eu tava morto, depois que ele me finalizou na granada, era pra ter matado o parceiro dele logo ali. Tá. Porra, você rastejou no chão. Não, ali. É que eu tava sem colete no meio da aberta. Eu não tinha muita escolha do que fazer. Ou eu me matava matando o parceiro dele, ou eu tentava matar ele. Eu tentei matar ele, que pra mim era mais fácil. Pelo menos parecia. Porque o parceiro dele, no primeiro espelho que eu tivesse dado nele, ele ia abrir pra cima de mim sem nenhum medo e sentar o pé na minha cabeça. Mas a gente já volta pro instante. Beleza? Falou, vai lá. Boa noite, Frost. Já adicionou as tags que você fez no novo post? Só adicionei uma aqui só por enquanto, que foi o primeiro que postou lá. Os outros eu ainda nem olhei. Tá online? Tá online o bicho aqui, um tal de Enzo alguma coisa. Quer chamar ele? Aí eu não jogo e você joga com eles. Pra treinar, já pra ver como é que é. Frost, eu vou sair daqui a pouco, mano. Eu vou jogar no máximo duas. Então esse teste aí vai ficar pra um outro momento. Não se preocupa, não. Ok, então. É meia-noite e meia. Meia-noite e meia. Já é 11h30 já. Tá ligado, teu perfil tá offline, né, Frost? Tá.
Hugo não vai jogar não, é? Ele foi fazer alguma coisa aí, mano. Não sei se foi dar uma cagada, sei lá. Vamos jogando enquanto isso. Ah, beleza, Renato, show. Caralho, viu, mano? Tava jogando aí até há pouco, cara. Ele disse que ia fazer alguma coisa e daqui a pouco voltava. Mudou o lugar estranho, né? Não cabe a gente ficar esperando saber a hora que ele vai voltar, então. Vamos jogando. Meu Deus. E aí, Renato, o Frost passou na entrevista? Passou não? Porra, Flapão. Eu não sei nem que entrevista é essa. Ué, tinha entrevista, tinha vaga de emprego lá no trabalho do Renato. Aí você tava viajando aí de carro, quilômetros e quilômetros. Eu pensei que tinha ido lá fazer a entrevista, caralho. Ah, não. Porra, Flapão. Se deu bem na entrevista não? Sei não. Caralho. Cara, não me quis me contratar não, você acredita? É porque tu não é cabeçudinho, mano. Pra trabalhar lá tem que ser cabeçudinho. É, exatamente. Muito preconceito isso aí, eu achei. Puta sacanagem.
Deve Perereco ser errado. Chef Rapaz, aí, ó. Conhece o Perereco Chef? parece que eu tô jogando outro jogo nessa TV aqui, mano. Nossa. Tá onde, Flapão? Tá na casa do primo de novo? Não, na minha mãe. Ah, entendi. Ah, tá. Até parece. Forte abraço pra você. Zé, em Sampa mesmo? Não, é Mato Grosso do Sul. Entendi. Vai passar a temporada aí? Vou passar um mês e meio, 2 meses. Internet aí é boa, padrão, dá pra jogar tranquilo, já tá safe to Ah, safe. é fibra. Ah, legal, show de bola. Mas é Campo Grande, né? Então é centrão, tá ligado? Aí não tem tanto. Mas indo mais pro fundo tem bastante. Quando eu tava vindo, era só mato, só árvore, campo aberto, pasto, essas coisas assim. Pô, Mato Grosso tem bastante cidade. E aí é mais abafado, é mais calor que São Paulo, véio. Mato Grosso. Isso, meu Deus do céu, eu tô aqui, não me aguento, velho. Calor demais Pois aqui, velho. é. É muito Cê é abafado, doido. chove pouco aí, mano. Mato Grosso do Sul. A Renata aí chove 2 dias no ano, Renata. Eu já falei pra tu guardar teus reservatórios aí, pô. Todo dia pra encher a caixa d'água do hotel lá é 10 viagens do Jeg, mano. Abraço. Cadê o perereco? Explorar isso Caiu aqui aqui o animais, cara. perereco? Cadê ele? Caiu porra nenhuma, caiu lá shot range. Já tenho muito pra adaptar essa televisão desse tamanho aqui. O couro vai comer pro lado. É grande demais. Não é É nem doido, é sempre, muita depende da coisa pra me distância que ele enxergar, você tá. é louco. Se ele estiver muito Uma coisa perto, pode enxergar, complica. mano. TV grande já não enxerga os caras, mas na TV pequena, Renato, fodeu. Esculachou. Eu acho que você vai jogar como morrendo. Jogou esse jogo. Lembra aquele dia que você jogou comigo lá? Não, tô aguentando jogar não, velho. Tô morrendo aqui. Saiu. Ah, não, falta profissionalismo no Renato, cara. É não, Renato? Nunca vi um cara que joga deitado, mano. Porra. Deitado só se faz duas coisas na vida: dormir e foder. Jogar deitado não dá não, Renato. Porra. Nem televisão eu gosto de assistir deitado quando eu assisto televisão. Tá louco.
Aí viu o inimigo tá vendo outro lado, deitadão, vendo porra nenhuma. Cadê, Nada, cara? o cara tá lá na fique de Renato. Atira, Renato! Cadê o cara? Não tô vendo nada. Porra, O velho. cara tá. Renato Esse tá cara lá assistindo pro é cara. cearense ou é baiano? Porra, nunca vi um bagulho dele. É se ele erra aqui, Pingou. deixa Ah, pingado. boa, boa. Pinga aí que eu tô precisando. Eu ia falar isso agora, velho. Tirou as palavras da minha boca falar E que eu preciso Corinthians de uma 2 arma também. secundária. O tirador já tem. Pode pegar essa LR aí, Renatinho. Achei a canaveta aqui. Bruta, pô, bruta, bruta demais. É, amanhã é atualização, hein, Flopão? Tá animado? Ligado. Eu achei que ia pegar Não vou entrar no manutenção agora construído. de noite, mas pegou foi porra nenhuma. Rapaz, tem muito kit aqui na casa que eu tô, mano. Tem 3 kits. Bebida também, é que eu tô sem espaço pra pegar bebida porque eu tô com 762. A casa tá 556, mas tá foda. Tem aqui também, nessa Aí, casa aqui que eu tô. põe lá. Vocês acharam esse cara sobrando, alguma coisa sobrando aí? M4, dá uma pingada aí, por favor. M4 ainda, então beleza, eu vou pegar todos os acessórios aqui que eu deixei pra trás e eu vou aí. Nessa casa aqui também tem. Espera aí que eu vou ter que jogar alguma coisa fora aqui pra pegar. O quê? CLR? Aqui, ó. Não, é aqui, ó. CLR aqui, eu tô em cima dela. Tem a empunhadura aqui também. Aí o K2 tá lá naquela casa que eu saí. Tá na laje. Tem um desce aqui atrás pra gente. Deixa eu ver se consigo pegar ele. Vai com o aleatório aí que eu vou no DAS aí, Renato. Mas sua choradeira não, Renato, pelo amor de Deus. Mano, mas essa TV aqui é muito bonita a renderização, mano, das coisas. Não, porque a minha TV, ela dropa 40 FPS, se eu não me engano. Mas não é essas novas ali que tem 4K, esses caralho a 4 não. Ó, oh, Doug, voltou, Doug? Tá tudo bem, cara? Boa noite. Boa noite. De galinha tava brigando lá, mano? Opa, dá uma pausazinha aí, tu resolveu colocar pra mim.
sair pra resolver. Você é, escolhe. A chefe manda bastante, você tem que obedecer, já uma porra da boca. Acabou a frase, teve que dar um pique lá na farmácia, lá na cidade pra comprar. Tô te descer agora a farmácia aqui do lado. Pra agulhinha de 10 minutos de volta. Bem, você. Dois aí. Completando aqui. 40 vivos. Tô vendo. E aí, a putaria. Renato tava chorando pra não ir pra lá. Renatinho sempre chora. Me diz quando que o Renatinho não chora. Só que a pilha e vocês resolvem o carinho. E vou passar a partida. Eita porra, eita caralho! E aí, Flopão, tudo bem, Flopão? Pinga aí, mano, tá pingado já onde vai parar aí, ó, só vai. Renatinho que tá na boleia do aleatório ali, perdidão. Holográfica, tá? Esqueci de avisar. Beleza, deixa algum aqui. É tua. HD estendido rápido aqui nessa casa que eu tô aqui. Já tenho. Quer pegar uma posição mais centralizada logo, Flop? Vamos lá. Aqui tá a bordinha, velho. Aqui é certeza que não vai bater aqui atrás. Tá centralizar logo, que aí é menos tempo que a gente perde. Esse terreno aí tá complicado mesmo. Tem um cara aqui na nossa esquerda, Roger. Parece que tá fechado. Fechado. Vou chamar a desgraça aqui, tá, Roger? Pode chamar, se você tem a desgraça. Você tá conversando o Renato pra treta e deixou ele lá. Interessante. Porra, mas teve uma hora que ele te dropou do carro. Vocês lutearam uma casa, você podia ter mudado de carro, Renato. Procura. Roubava dele. Sabe que isso é aleatório, é mongol, velho, você não sabe disso. Aleatório só faz merda, tá no jogo pra fazer merda. Vamos
chamei. Eu ainda, além de tudo, acabei de armar treta também. Chamei a miséria. Perereco chefe, um cara com nome desse, você esperava o quê? Levou o Renato pro buraco, mano. Coitado do Renato. Ele quer ficar bravo com a gente. É, que inocente. Dropava do carro, ela dava três cambalhotas, eu te rilava ali, a gente vida que segue. Silêncio. Não, e impressionante que ele cobra pra gente, efetivamente não. Ai, cara, esse Renato viu engraçado. Ele foi o drop flop, já caiu já? Não, tá caindo. Chama foi atropelado na partida. Caralho, Flávio, o bagulho caiu no meio da rua, mano. Eu vi também isso aí. Meu Deus, coitado do Flash, mano. Chamou o drop no meio das casas, no meio da rua, mano. Não é, ele fez a rodinha, só que ele deu a queda. Tem MK14 aqui, eu vou deixar aqui, mano. Eu não vou levar, não. Serão? Sério, não dá pra levar não, tô sem 762. Só sei que vai me dropar aí. Não, não tenho 762, só tô de carro na V8. Mano, nunca quis tanto ter 762. Infelizmente. Eu como muito pouco. Ó, Ah, tem uma 6x aqui pra você, quer? só tem 35. Quer 6x? Eu quero. Eu também queria pegar, mas felizmente, só que meu Deus pra mim é osso. Qual que tá no drop? MK. MK. Pode dar, você não pega ela, economiza bala, que não é pra trocar 6, não pode ser você. A gente tá duo contra o squad, mano. A próxima trocação pode ser o nosso óbito já. Mas a pessoa trocar só você não pode ter mais esse trabalho. Nova distância. É curto. Precisar de vocês. Os caras da moto se mataram. Sofreram um acidente. Foi? Ali, ó. Entraram em choque, espectador. Long Hill, dropou o próprio cara, tá? Ali é o que aparece quando os caras se matam de carro. Os carros explodem, tá? Fica parado, vagabundo. Só tem que comer. Gostei muito.
Rapaz, mais 30. Se eu não achar 556, acho que eu vou voltar pra pegar, mano. Tem mais 3556 aqui. Que achei mais 30. Precisa de kit não, né, mano? Não, tô de boa. Tem uma boa quantia. Tô só esperando o carro que vai parar naquele drop pra mexer ali, ó. Toda hora faz um carro ali. Até tem a recompensa lá, mas para parar, Eu queria a capa. Beleza, fechou aqui ainda. Vi. Eita. Acho que eles estão aqui, tá ligado? Nessa área aqui, assim, ó. Não, os caras que estão atirando nas casas. Olha lá, tá vendo? Ó, você viu ali, né? Provavelmente eles conseguem aqui. É, droparam na anteninha lá. Ali? Eu vou ficar aqui porque eu consigo ver mais. Já tomou uns tirinhos já. Ah, filho da puta, me achou, é? Estão lá no na antena, lá no aberto. Aqui, ó, no ponto amarelo que eu pinguei. Ô, viado. Aqui? Aqui? Porra do outro áudio. Vou usar uma bebida aqui. Caralho, flop, esse safe aí tá de fuder. É, mas é um full aberto. Mas é capa aberta. Vamos pegar a Harry ali? Bora. Já tá fudido mesmo, filho. Só vai.
Tá, mano, já tá dominado ali. E a gente tá de minoria. A gente tem que tentar salvar alguma jogada safe. Tentar essa hair logo, como ela é isoladona, pra nego aproximar aqui é mais difícil. Vamos tentar pegar logo ela e fazer o jogo. Tô vendo lá em cima do morro. 150. Quem é que tá pensando na filha da Tá puta? dando bala na gente aqui já. Cento e cinquenta nas pedras. É, lá em cima, 150. Caralho, o papão tá bruto. Tá bruto, tá bruto. Que ia ter queda essa porra do caralho. Acho que pegou o carro agora, né? Pegou o carro, isso. Nossa, ele conseguiu ainda pegar uma negativa lá. É, eu vi. Não, ele chegou na, no safe. Chegou. Chegou. Aqui, direita. Duas cartas. Desligou. Tomar no cu. Lá no carro que parou. Tá vendo o carro? Era isso, o motor desligou, calmou. Ele não para, Roger. Ô, Renato, ele não para, nem fudendo, velho. Eu tô sem apoio pro rosto, ele tá oscilando demais. Porra da mira. Ah, eu vi. Não para, nem fudendo ele, velho. Cara, essa porra não é um squad full não, né? Não, não é não. Não, ué. Se vai vir a gente, eu tô ligado já. Ele só tem que ver se não é um squad full. Porque tinha uns caras aqui nessa smoke aqui, ó, de 100. Nossa, que isso? Droparam o flopão já. Caralho, o cara já tá aqui dentro comigo, mano. Ele já tá aqui dentro comigo, também, também. Ele já tá aqui dentro comigo, já. Ele tá aqui dançando na minha frente aqui, ó. Vai me matar agora também com a Hell. É um squad full. E é o squad que o aleatório dropou o Renato Na pra que tretar lá. é. Beleza? Tal de FT, alguma coisa. Legal. Ai, sobrou uma porra de um squad full na final ainda, mano. Com toda essa treta rolando. Joga esse fato que matou, Renato. Exato, né? Daí se chama destino.
Pelo menos era um a menos pra gente. Agora no final tentar alguma coisa. Cara, mas os caras acertaram a porra da granada no Frost ali. Caralho! Os caras estavam longeão, do nada o flop dropado. E pro lado, o cara já tava em cima de mim. É, aqueles que estavam perto ali na árvore, provavelmente, que eu já tinha flagrado eles ali. Só que eu imaginava que eles não eram um squad só, entendeu? Não, quando se juntaram, obviamente, né, Renato? Porra, mas tinha um muito aqui na direita e tinha um outro num Dacia lá na esquerda. Sei que ele te fudeu. Só isso. Dá pronto aí, Flávio. Novo. É, teu personagem tá assim pronto, sei lá. O God. Agora foi. É. Ah, Renato, liga aí. Hora da verdade. Já sei quem vai pingar. Meu amigo. Rapaz, o couro vai comer agora essa viagem. É, vai um pouquinho só. 3 dias de paraquedas, chega lá. Ô velho, a gente atravessou o mapa inteiro pra chegar em Geoz mais cedo. Vamos lá, dá Deixa eu pegar aquela partida, hein? start aí, vamos lá. Deixa eu ver, deixa eu ver aquela É partida. só você não Durou, entrar nós no ficamos carro do segundo até aleatório. agora, é. Pois é. Exatamente. E se você entrar. Você acha E que eu se dropei você daquele entrar, carro por pega o quê? volante. Um carro com um cara com o nome de Pererecossauro, tu acha que eu vou deixar ele guiar meu caminho? Ô Nem velho! fudendo. Velho, Fala. para a partida que a gente varou o Arangel pra chegar em Geo, a gente, tu tava de cá, eu tava de cá também. A gente ganhou. Nem lembro. Ai, meu bom, eu também não sei se a gente ganhou foi aquela não. Porque é que a gente ganhou Eu fechou não sei se foi base. a dessa. Eu não sei se aquela É, fechou base. foi essa. Foi base, foi essa. Foi onde fechou base hoje. Pelo menos Edu. Já tinha aquele arrombado da pedra. Já tinha do aleatório. E eu roubei tua tia da árvore. A partida foi gostosa. Ai. Pelo menos mais duas antes desse mapa subir. E vinha 2.0. Eu desejo boa sorte pra você na tentativa, porque essa aqui é minha saideira. Então o máximo que eu ganho é mais um. Eu acordo cedo. Eu já tô aqui com sono já. Boa noite, meu parceiro. Ai, amanhã eu espero chegar tranquilo e calmo do trabalho pra curtir o novo Veranjá.
Amanhã eu já vou estar no nível 30 já, se der mole. Tá aqui, pariu. Rapaz, o muro vai comer, mano. Não tem nem ideia, criança. Você não tem nem ideia. Rapaz. Eu não fecho o dia amanhã se a gente tiver apenas nível 30, na moral. Pelo menos. Eu vou estar começando com 15 levels. Nível 30 é o mínimo que eu tenho que fechar. Você vai descer? E eu vou tentar ser bravo também, eu vou ter que fazer a missão da roupa e da dos caras ali. Eu sempre consegui, só não é velocidade máxima. Eu vou focar primeiro nessa cara ali. Então chega Depois eu 80, descanso. 70, eu acho. Tipo de lugar assim, eu ainda passo mal pra subir. Ah, você não consegue nem torar o nitro, não? Não, não conseguiu. Só a moto, eu só dirigi mais ou menos. Não. 500 anos já, são desses eu entender ainda. Só a moto que eu só dirigi normal. Normal assim, mais ou menos, né? Eu não ia conseguir, mas eu arrumei. Mas eu Eu vou ficar por aqui, chegaria, Renato. mas eu vou pegar um bugzinho aqui pra facilitar. Não sei por que motivo, varei o mapa mais cedo ali. Pensei que não ia chegar, agora que eu pensei que ia chegar. Isso não foi. Ah, meus filhos, tenho uma má notícia pra vocês. A próxima atualização que eu tenho quase certeza. Primeiro é que eu já comentei, que é o bagulho do mapa. Provavelmente vai ser aleatório. E outra é. O é menor, bem menor. Eles vão diminuir o loot daqui? Vão diminuir o loot bastante, aparentemente. Esquece. Um forte abraço pra esse mapa aqui. Também não. Pronto, acabou. Já era. Não jogava por causa do loot. O mapa fala que eles vão botar aleatório. Não vai ter mais de escolha. Pronto, já vão cagar no pau. É, na sala 2.0 não deixa escolher o papel no gel. Ah, No tá. PTE Já tava dando cagaram no pra pau. Eu escolher. não entendo. Não, eu vi esse bagulho aí. Tava acontecendo esse bagulho aí. Pensei, não sei se eles vão. Se eles, eu torço pra que não. Sacanagem. Eu acho que eles vão. Por essa empresa demoníaca. Não, não é isso. Todo mundo tá Mano, viciado nessa todo mundo porra, gosta mano. desse mapa. Não tem um que não goste só desse mapa aqui, mano. Agora não assisti desde lançar um mapa e queria lançar pra nós escolher. Como que nós quer jogar? Nós quer jogar o novo. Eu acho que eles não vão fazer isso. Tô platinando. No PTS não estava acontecendo isso. Mas no PC eu vi acontecendo. É aleatório. Eu acho que desde a outra atualização, mas só vamos saber quando chegar amanhã a atualização que fez isso. Posso pra que eu esteja muito bem. Essa não pode ser problema sugerido. O SLS não dá o ponto, tá bom, meus amores? Beleza. Colete capa 2. Colete só. Vão ralfar, sei por quê. E vão dar um boost na cara. 15 de dano. Se não me engano, no colete vai ser 75. Aí 24, que atualmente é 79. E a AK é 76, vai 75 também, não faço a menor ideia. Vai pra 79.
Cheio de tchau, se der. TV tá alta, eu acho que ela tá alta. Eita caralho, vamos dar uma lisama de volta, real. Tudo isso tinha vidraça na minha casa. Quatro X, alguém? Por favor. Vira a base também aceito. Esquece, achei uma 2x aqui. Eu preciso de capa 2? Não, já tenho já. Já tenho. Eu vou meter o pé pra ganhar a moto ali. Vazar. E aí, meu velho? Vai dropar essa presente. Cuidado. Hã? Pegou aí? Dropei lá, ó, lá. Tu passou por cima. Tá onde? Ah, tá. Nem vi. A Disney. Disney fodido. Agora que tu não tava sofrendo mais cedo pro Mira Longo, tu achou agora um 8x de Naruto, não foi? Pois é, achei até estranho. Vou encontrar agora um pouco de mais de 5,56. Eu tô meio seco de 5,56. A mesma situação, meu irmão. Mas é melhor meter o pé do que eu ficar procurando munição. Muito avulso de depois lá não. Você veio? Tem um bug maluco ali que é nele mesmo que eu vou. Eu vou na. Demoniada, pode ser jogar. Nossa, eu falei abrir a próxima atualização, eles vão piorar essa moto. Meu caralho. Sabe aquele murozinho que tem. Murozinho não. Aqui é só lavar o cozinho que tem na lateral da ponte indo pra base. Tu bater com o pneu lateral naquela porra, tu bota o capota. Nesse nível aí. Tava jogando uma partida aleatória. Só pra poder ver tudo, né? Ver como ele tá mecânico das coisas, o cara é 4. Meu irmão, isso tá ridículo de ruim essa moto. Vou dar o X aqui, se eu achar uma outra mira básica. Eu não tô lutando agora não, eu só dei uma paradinha pra trocar de veículo. É, ô Flop, segui na pista, perto do posto. É isso aí, né? Vou falar. Vou pegar a moto e o Renato, tá tudo? O velho pegou um bug. Eu peguei a moto. Deixa eu me tirar da vida, por favor, velho. Ok.
Tinha 2x, Renato? É brabo. Tem uma SLR aqui onde eu tô. Tem mochiladores também, Renato. Olha, Renato de cá. Adios. Então, M4, é Scarelli. não, de longa. Secundária, SKS. Lógico. Porra! Que falado assim, pega essa aí, Renato. Tô falando essa, né? Ah, tá. Tô falando. Ah. Tem uma KTB aqui, ô. Tem um Scarelli aqui, mano. Ah, vou pegar aquela M24 então, né? Ô, Se fazer Renato, diversos, né? você vai me dropar a M24 e vai jogar de quê? SLR. Comigo, Não. não. Roger. Deixa eles atirar, velho. Tem. Ô, Renato, quer holográfico? Peço de GPT, velho, vou pegar aquele dessa ali pra gente não ficar com o veículo de merda, porque Bud é foda, hein? Vai entrar nas casas ainda. Eu tô indo já. Eu tinha ido no banheiro mijar. Ela Harry, mas vai ver se eu consigo comer aí. Um tira dois e o X maior. Essas três coisas. It. Pois eu não preciso agora. Ai, eu posso lá de novo. Daí, meu. Ah, não, eu já vou. A mesa da cozinha. Bora na casa da verde da frente ali, bora, velho. São as coisas. Você tá bem? O Roger. Não, tô tranquilo. Bala aqui. Vamos pro safe? Beleza, bora. Tem o carro indo embora aqui, ó. Você Não tem sei de quem quebra-chamas? é, ó. É, eu. Não é o meu. Não, tem um Jeep indo embora ali. É o meu. Ah, tá. I believe I can fly. Fazer a branca ali, a gente tá lá pra subir no morro, pulando e abafar só isso. Tá
Você acha ninguém para ti, né, velho? Dificilmente. É que raramente. Caralho, Dô. Tu não tinha entrado na outra casa, porra? Não, eu tava aqui já dentro. Que pariu, velho. Depois... Meu tio, não sabe por quê, mano. Eu já tava aqui já, tu tá na Disney. Vai tá na Disney. Acabou a gasolina desse aqui também. Já era. É sério esse? Meu caralho, velho. Os caras tá fudido. Tá vendo isso, velho? Beleza. Ciência, ciência. Bora pro safe. Tem uma batida aqui. Bora. Bora, bora. Alguém vai querer vir no DAS se alguém tá sem gasolina? Tá bem? Meu caralho! Meu velho, qual é o carro que já se define nesse jogo? Melhor atravessar na ponte aqui em cima, Doug. Melhor atravessar na ponte aqui em cima. Beleza, beleza, vou sair já. Tá na frente aí. Eu acho que não tem um trap, né? Da última vez que eu fui, né? Pra que eu abro a porta da minha boca? Não digo trap, mas um squad no caminho tem. Eu saí em cima de um cara. Literalmente. Fudeu. Estouraram o pneu. Puta que pariu. Estouraram o pneu deles. Voltando. Ih, estouraram o carro. Caralho. Consegue fugir? Consegue correr? Não, corremos já. Para o carro por um segundo pra gente poder entrar. Pronto, entrei. Já foi. Meu caralho, meu velho. Tá falando que tinha. Eu abri minha boca e só foi isso. É um demônio mesmo essa porra. É um satanás. Gerado mesmo o carro. Tá brutal, hein? Porra. Meu, olha isso. Não, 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 não. Ah, só eu tomo tiro, né, mano? Se tiver maluco, é chegar matando, porque o carro não dá mais não. É, eu percebi, eu percebi. Tem maluco, eu acho. Aberto ali em cima. Ele tá vindo da ponte pra cá. Tô lá na pedra da ponte. Rapaz, o cara é brabo, velho. O cara é brabo. Mão na boca, quero ver se é brabo. Ele tomou no colete, não parou de atirar em mim. Para o menino brabo, bota a boca aí pra atirar. Vai, bota a boca aí, bota. Se tiver chance, tenta finalizar, Doug. Larga o aço no filho da puta. Tá debaixo da ponte, não. Cara, ele tá batendo Rozuki. Vamos avançar pra lá logo? Vamos tentar sem veículo. Ai, meu pau esquerdo e direito aqui. Vai pelo meio aberto e dois. Ah, fude. É o que tem. Isso aqui eu já tô indo. Não tá indo a redrap, ele não falta não, vou te falar, hein. Okay. Pra que abrir a boca? Pra que eu abri a boca? Você tá da minha boca.
Legal. Nossa! Não erra. E aí o shot dos caras aqui é infinito, né? Ele dá uma bala assim, uma atrás da outra. Ah, tá no morro. 165. Pronto, Meia cinco. você fez. É. Jogo na esquerda que é melhor. Não tá tirando na esquerda, não. Pronto aí. Meu colete não tinha vida, agora não tem mais, não. Literalmente. Legal que todos os caras da ponte que estavam atirando em todo mundo, ninguém atira mais, né? Isso que eu acho maneiro. Dropei, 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 dropei. Morri. Vai, vai, dá pra correr, dá pra correr. Vai lá ele, na negativa ali. Tá indo pra árvore Ai, do meu meio. colete que não tinha vivo. Agora não tem mais vida nenhuma mesmo. Caralho. Velho, foi. Granada. Caralho, pensei que era uma porra de uma granada de verdade. Vai lá no amigo dele lá. Atira Onde ele na tá porra do atirando? Renato, atira no. Atira em mim, caralho. Feliz. Caralho. Mas um desse eu fico. Ah, um mochila 2, existe essa aqui no jogo. Sabe que tem colete 2 novo aqui, Doug. Se teu colete 2 foi pro caralho. Vai descer pra puta de pariu, Renato. Tem um colete 2 novo aqui, íntegro. Com saúde. Tem SKS também, 762. Tá descendo ribanceira no pesote lá, tu viu? Vi. Pessoal, de rápido, a gente vai trocar contra eles. Ele tem meu corpo nu, ele tem algum problema comigo, na moral. Ai, não é só por você não, o robô tá atirando em mim também, véi. Esse coletivo que tu falou, velho. Tá embaixo, tá embaixo. Tá, eu tô aqui do quarto, não achei, então precisa de recurso pra alguém, achei. Mas ia buscar porque eu não vou deixar ninguém na mão de mim, tá me fudendo. Não, eu ia sair da casa. Deixa o pé. De repente nem a casa, eu tô com 4x. A escada. Casa vermelha, 150, ele tá embaixo perto daquela torrezinha azul. Obrigado. Eu vi, eu acho que ele entrou, entrou não, Frost? Não, não vi. Agora eu perdi a visão. Não quer dar uma avançadinha pra alguma casa ali da frente logo não? Pegar o safe. É agora. Bom, temos muitos amigos aqui, é em mim. Quantos? É, vi dois, pelo vai menos. Finalizar, velho. Um heal outro cobra aqui. Também. Só um heal, um encosta pra healar aqui. Tira, Renato, tira a cara. Tira, Renato, tira a cara, Renato. Deixa eu dar uma cobertura. Marra parte de trás da frota. Rapaz, para de tirar em mim, seu idiota. Eu tô com o tiro do morro. Ele, frota, heal, heal. Peguei couve, tô couve. Tem dois Rimilan, tem dois Rimilan. Situação de bosta, meu bom. Puta que pariu. Vou pra trás da casa, na moral. Vou correr pra trás da casa. Decidi sair aí. A rotação completa aqui. Ah, esses malucos aí tão ridículos, mano. Renato ficou? Uhum. Senti, só pra avisar.
Olha que esses caras estão só marcados na gente, né? Não tem nada melhor pra fazer. Entendi pra atormentar eles. Ah, tá chegando os quadros pelo morro agora, acho que pra marcar eles. Tô vendo. Não, tá marcando lá na escola. A gente tem, velho, extra. Só tem um kit, meu bom, só tem um kit. Eu consegui te dropar, mano, agora eu tenho que dar um jeito de entrar aí, que eu tô um pouco cercado aqui. Também vi, a qualidade de tipo, daí a gente fugiu muito. Consegue eu vou fazer aqui smoke e depois tu me dropa. Dá não, é impossível. Velho, dá pra fazer smoke pra pista, pra direita, pra gente poder avançar? Tirar a negativa? Roger. Pera aí, dois. Vou ficar na beirada, filho, mas dá pra tirar não, Roger. Ele tá avançando pro nosso lado aí, velho. Dá um nele, dá um nele, dá um nele. Ai, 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 chamou a atenção dos caras aqui da casa. Vem cá, pra esse ali. Eu tô sem smoke. Ai! Ele correu muito, sem capa, sem colete. Vive não, eu acho. Esse cara da casa só tem a gente pra atirar, porra. Nunca vi um bagulho desse. Porra. Capolete 3, colete 3, colete 3, capolete 3, dois capoletes 3 e todo mundo de colete 3. Exato, eles estão tudo de colete 3. Mas esses caras aí não estão nem um pouco tanque. O cara da torre, o Zé da torre, eu não tive de ficar na boca dele. Ele não viu que ele estava perto, com certeza. E viu um arrombado na porcaria da janela da casa vermelha desandar, também de capa 3. Aí eu pensei, porra, essa squad inteira de capa 3, essa merda é agora, caralho. Louco, mano. O cara marcaram o tempo todo. Nossa. O tempo todo.